Olá, boa noite. Olá, boa noite. É, vou esperar mais uns minutinhos para que as pessoas vão entrando. Daqui a pouco eu já faço a introdução para vocês. Por enquanto, sejam bem-vindos. Boa noite, sejam bem-vindos. Boa noite, pessoal. Acho que já dá para a gente iniciar. Sejam muito bem-vindos. Meu nome é Gisele, eu sou analista de dados. Do Data Lab no Delivery Center. E nós estamos aqui hoje para dar uma continuidade em um projeto que a gente já iniciou desde o ano passado, de alguns meetups que a gente veio organizando para compartilhar um pouco do nosso conhecimento com vocês. E hoje o nosso tema vai ser um paralelo de algumas ferramentas de BI que nós já utilizamos aqui no D, já tivemos a experiência com algumas delas. Então, nós vamos compartilhar um pouquinho disso com vocês. É, vale ressaltar que aqui a gente não tem o objetivo de dizer qual é a ferramenta melhor ou pior, é apenas um compartilhar das experiências que nós tivemos, tá? É, vai ter um sorteio no final, nós vamos sortear uma camiseta e uma caneca, então, para quem ficar até o final, daqui a pouco eu vou compartilhar um link. Que vocês vão poder é, cadastrar o nome e o e-mail, e vai ser dessa lista que a gente vai utilizar para poder fazer esse sorteio, tá? Hoje, é, nós vamos ter quatro participantes aqui, eles vão se apresentar melhor, é, e cada um vai falar sobre uma ferramenta. Vamos falar sobre o Metabase, o Data Studio, o Looker e o Power BI, tá? Espero que vocês aproveitem o evento, fiquem à vontade para fazer as perguntas. As perguntas nós vamos. No final de todas as palestras, eu vou aqui separando as principais perguntas, as mais relevantes, e no final todos nós vamos é, responder para vocês, tá? Então, nós vamos começar a apresentação com a Melise e ela vai falar sobre o Data Studio. Olá, Mel, tudo bem? Oi. Boa noite. Boa noite, pessoal. É, então já... Seja muito bem-vinda. Eu já me apresentei e aí eu vou deixar você agora tocando a apresentação. Deixa eu só compartilhar a tua tela aqui e é isso. Boa apresentação, Mel. Beleza. É, bom pessoal, então eu sou a Melize. É, o pessoal costuma me chamar de Mel. Eu gosto de ser chamada de Mel. É, eu sou analista de dados na Delivery Center. Eu estou na delivery há pouco mais de um ano. É, eu tenho formação em administração pela Universidade Federal do Paraná e, no momento, eu estou cursando análise e desenvolvimento de sistemas também na Federal do Paraná. É, hoje eu vou falar para vocês um pouquinho, vou contar um pouquinho da experiência que a gente teve é, e tem né, com o, o Google Data Studio na Delivery Center. É, não é a nossa ferramenta oficial né, de, de BI, porém a gente utiliza ainda o, o recurso do Data Studio. Para algumas situações específicas na né, delivery. Então, é, o que, que é né, o Google Data Studio? Ele é um produto Google, né, foi criado por volta de 2016, na verdade, em 2016. E o próprio Google né, é, apresenta o Data Studio como é, uma, uma ferramenta para você contar histórias com dados. Né? Quando você é, pesquisa lá o Google Data Studio, é, no Google, é, a descrição que aparece né, da ferramenta é, começa justamente com o destra destrave o poder de seus dados. Né? Então, ele, ele apresenta, assim, ele a proposta dele é trazer o dado é, não só é, no caráter da informação né, que ele passa, mas também como um fator de inspiração para tomadas de decisões inteligentes. É, então, Falando um pouquinho de uma visão geral, né, dessa ferramenta, ela é muito marcante, assim, pelo aspecto amigável e descomplicado que ela tem. Então, se você nunca construiu um dashboard na tua vida, se é, você, com certeza, não vai ter grandes dificuldades de trabalhar com o Google Data Studio, é, e, e é muito fácil você causar um impacto visual. É, com, com a com o dashboard que você constrói lá dentro né porque a ferramenta possibilita isso de uma maneira muito muito facilitada para o usuário ele é colaborativo né então você consegue é, compartilhar o dashboard construir ele de maneira co colaborativa né, com outras pessoas é, desde que você adicione elas e, e dê a permissão de edição para elas né. é uma ferramenta 100% web, então, não tem necessidade de você é, baixar nenhum tipo de programa, nada do tipo, você só precisa ter conexão com a internet mesmo e acessar ela é, é, online. E, e aí, o, acho que uma das características mais marcantes né, do, do Data Studio é o, que é uma ferramenta gratuita, né? ele te fornece ali uma série de recursos, você consegue construir dashboards super é, intuitivos e, e úteis, né, para a tua empresa, para o teu negócio, é, e, e ele, e, e tudo isso é fornecido de maneira gratuita, né. É, então, assim, falando um pouquinho de fontes de dados, né, tipo, eu vou construir um dashboard lá no Data Studio, como é que eu vou fazer para conectar meus dados nele? É, ele... É, tem uma maneira muito fácil né, de você conectar os dados. É, ele traz como conexão nativa os próprios produtos Google. Então você consegue é, conectar um Google Sheets, é, Ads, Analytics é, no teu dashboard. É, e aí também, é, é, todos os outros produtos também da, da Google Cloud, né? Eles ele já traz isso como uma, uma, uma possibilidade de conexão de dados. É, e você também consegue conectar o, os seus bancos de dados lá dentro, né? É, obviamente, você vai precisar fornecer as credenciais desse banco, né, mas é possível, sim, você fazer uma conexão direta no seu banco de dados dentro da plataforma. É, também é possível você conectar o seu dashboard em arquivo CSV. Né, e eles também têm lá dentro os conectores parceiros, né, que é, dependendo do conector, pode ser que isso gere algum custo para você, mas não pelo uso da ferramenta Data Studio, e sim pelo uso do conector em si, né? É, e aí, uma vez que você conectou os seus dados na ferramenta, é, você consegue, tem N possibilidades lá dentro, né? Então, digamos que aqui eu estou demonstrando é, uma consulta personalizada em banco de dados, que é possível fazer lá, uma vez que você conectou o teu banco, né, forneceu ali as, as credenciais de acesso, você consegue fazer uma query lá dentro é, e, e extrair esses dados do banco da maneira que, que melhor é, que, que melhor te servir, né, para tua necessidade. É, também é possível você fazer combinação de dados dentro da, do próprio dashboard. Então, é, uma vez que você subiu todas as suas fontes de dados lá dentro, você consegue fazer como se fosse joins mesmo entre essas, essas diversas fontes de dados. É, então, é, você acaba criando combinações de dados novas, né, com, com isso, com esse recurso. E também os campos calculados, né, é possível você personalizar os seus campos dentro do, do, da construção do dashboard também. É, uma outra característica bem interessante do, do Google Data Studio é a experiência que ele fornece para o usuário. Né? Então, como eu falei lá no começo, ele, é, ele é, tem uma interface bastante amigável e intuitiva, né? Então é, você acessa a ferramenta ali e facilmente você já vai conseguir é, entender o que você precisa fazer, né? Um, é um esquema muito de arrastar e soltar as variáveis que você quer utilizar. E de ir construindo mesmo, né? Encaixando ali os tipos de gráficos que você é, quer utilizar. É, então, é, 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 ele possibilita uma aprendizagem muito rápida, né? É, com, pouco, com pouco tempo de uso ali, você já está fazendo, já está conseguindo utilizar todos os recursos que a plataforma disponibiliza. É, bom, é, o, acho que a, a, a grande. O, Acho que um dos pontos principais né do Data Studio é a grande variedade de recursos gráficos que ele tem então ele traz ali nativamente né é, é, possibilidades de você escolher é, diversos tipos de gráficos né é, e também então tipo você tem Todo tipo de, de é, gráfico de barras, gráfico de pizza, é, dispersão, bolhas, enfim. E eles também têm é, uma coisa bem interessante que é essas visualizações da comunidade aqui, que está mostrando aqui no, no GIF. É, então você acessando ali, é, você consegue utilizar é, recursos que, são, que foram é, desenvolvidos por terceiros e são disponibilizados pela, é, dentro da comunidade Google para que você consiga reutilizar eles dentro da tua do teu dashboard. Então esse é um ponto bem interessante também do Google Data Studio. É, e ainda falando de recursos, né, é, Quando você é, constrói seus dashboards, é, o próprio é, gráfico ele, ele acaba é, o próprio é, a própria visualização ali que você construiu, né, seja um gráfico, seja uma tabela, funciona como um filtro. Então aqui é que é a, a famosa filtragem cruzada, né? Então você pode selecionar ali os, os as regiões ali do teu dashboard que você quer observar mais no detalhe, né? E aquilo já filtra os seus dados. E ele também tem o, o drill down, ah. né? Então você consegue é possível você é, no, é, clicar no, no, no detalhe do gráfico e baixar essas informações. É, por exemplo, exportar um gráfico em formato de... de é, direto para o Google Sheets. Então, ele vai trazer todas aquelas informações que aquele gráfico está te mostrando é, em formato de tabela no Google Sheets. Então, isso é bem interessante também para conseguir acessar as informações de uma maneira mais, mais detalhada. É e, e para você até conseguir depois extrair relatórios, né, sem necessariamente precisar só ficar observando o gráfico ali, o, o visual, né, do dado. É, em relação a material disponível, né, o Google Data Studio ele tem ali uma central de ajuda e suporte, né, tem toda a documentação dele também é, dentro da própria plataforma. Você consegue acessar o help ali e, e é uma documentação bastante é, bastante clara também geralmente você consegue resolver todos os seus problemas direto ali e também hoje em dia né, tem muitos tutoriais tem os tutoriais é, oficiais do Google né então é, dentro ali do, da própria central de ajuda tem alguns algumas é, são disponibilizados vídeos né é, mas também é, ele acabou ficando tão popular que quando você quer fazer alguma coisa específica, você digita no, no YouTube ali, e sempre tem muitos vídeos das pessoas explicando como fazer coisas específicas dentro do Data Studio. Então, é, tem, tem bastante material disponível na rede, assim, para conseguir é, lidar ali com a ferramenta facilmente. É, falando um pouquinho de possíveis dificuldades né, da ferramenta, é, ela peca um pouco em performance, é quando você começa a precisar trabalhar com um volume de dados muito grande dentro do teu dashboard, então é, ela começa a demorar para carregar e muitas vezes até acaba quebrando né, a visualização, é, dependendo do volume de dados que você está colocando ali né, à disposição. Então é, existem formas né, de, de você conseguir driblar essa, esse, esse problema, né? É, sal, por exemplo, salvar a tua base de dados de um formato mais, mais leve, é, enfim, mas é, se você precisar contar somente ali, por exemplo, com o um Google Sheets como a sua fonte de dados, é, ou até mesmo acessando diretamente um banco, mas você está tá extraindo um volume de dados muito grande para demonstrar, você provavelmente vai ter um pouquinho de problema com performance. É. é podem existir dificuldades também em relação à governança, né, desses dados, é justamente porque o que, que acontece? Você, é, o, o Google Data Studio, você com uma conta, de, você só precisa de uma conta Gmail para você acessar a ferramenta e começar a construir os seus dashboards lá. Então, não necessariamente você precisa de uma conta de empresa para fazer isso, né? E a partir do momento que você constrói um dashboard, você é possível você compartilhar ele de maneira é, específica para pessoas que, específicas que você quer que visualize, mas também é possível você compartilhar ele de maneira pública. Então, digamos que se no seu dashboard você está demonstrando dados sensíveis, né, e por e ele tá público e por algum acidente, né, isso acaba caindo né, nas mãos de, de alguma pessoa que é externa, sua empresa, enfim, você pode vir a ter problemas, né, com, com essa questão de LGPD e tudo mais que tem sido falado tanto ultimamente, né. É, e uma outra questão é, é, é de dificuldade também é mais voltada para o padrão estético, né? Então, como você tem muitos recursos gráficos ali dentro do Google Data Studio, é, se você não tiver ali um alinhamento de design system dentro do, do teu negócio da tua empresa, você acaba correndo o risco das pessoas construírem ali dashboards é, cada um com uma linguagem estética diferente, daí você perde um pouco desse padrão, né? Então é, precisa ter ali um, um, um design system bem alinhadinho Para que você consiga manter uma linha estética da, Dos dashboards que, que vão ser construídos é, Acredito que em relação ao Google Data Studio Era isso que eu tinha para contar para vocês Vou puxar a Gi novamente Oi, Mel, voltei Oi. Parabéns pela apresentação, muito obrigada. É, temos aqui algumas perguntas, tá? Mas aí no final a gente volta e aí respondemos, tá bom? Beleza. Então tá, muito obrigada. Agora eu vou convidar o, o Glonek para fazer a apresentação dele. Então, só um minutinho. Deixa eu tirar a Mel. E agora o Glonek. Olá, Glonek, tudo bem? Boa noite. Boa noite, tudo bom? Tudo bem com você. Estou então, perto. seja muito bem-vindo ao evento. É, você vai falar sobre Metabase, né? Então, agora eu vou dar o um espaço para você compartilhar um pouquinho do teu conhecimento e da tua experiência. Boa apresentação. Deixa eu compartilhar Aí. o teu material aqui. Então, beleza. Bom, é, eu sou o Wellington, também conhecido como Glonek, aqui na Delivery. Tenho 24 anos, moro aqui em Curitiba e sou formado em gestão da informação pela UFPR e atuo como analista de dados desde 2018. Comecei ali pela Aliança Renault-Nissan, fiquei dois anos trabalhando na Aliança Renault-Nissan, depois parti para 2M, fiquei um ano trabalhando ali. E hoje em dia eu estou na Delivery Center, atuando ali mais para a área de operações, e de vez em quando eu dou uma mãozinha para o pessoal de logística também. Uh, bom, então é, eu vou falar um pouco sobre o Metabase, né? Que é uma ferramenta de BI lançada ali por volta de 20, em 2015. E vou começar basicamente pelas característica, características principais da ferramenta. Então, um ponto bem legal do, do Metabase é que ele é 100% web, então você não precisa baixar nenhum tipo de programa no seu computador. É, você vai instalar ele no servidor, vai contratar o o serviço dele, e você consegue utilizar ele 100% web. É, ele tem, tem também acesso, e uh, ele tem um, um módulo de, de gerenciamento de acesso e permissão, então você consegue criar vários grupos ali para gerenciar o acesso a, do, das pessoas à informação, por exemplo, colocar um quadro de administradores ali que vai ter acesso a tudo, ou um de users que vai só ter visualização, enfim, então você consegue fazer esse tipo de gerenciamento e caso você precise de ter um, ter um gerenciamento um pouco uma granularidade um pouco menor que é o famoso RLS né Rules Level Security você também tem essa, essa possibilidade só que isso daqui do, do, de RLS ele tem para a versão paga tá uh, bom o, o, o Metabase ele tem também uma característica de trabalhar bastante com, com SQL então a manipulação dos dados dos dados e as contas elas são feitas basicamente tudo em SQL e para pessoas que não têm conhecimento em, em SQL, ele também possui um, um módulo ali que ajuda a, a fazer as consultas de maneira bem visual. Então era basicamente, é basicamente você selecionar algumas caixinhas ali e fazendo o relacionamento e fazendo o que você precisa ali, que ele te dá esse auxílio. Então, ele, por causa disso, né, você ter essa, esse auxílio, ele acaba tendo uma curva de aprendizado bem rápida. E você consegue criar dashboards bem rápidos ali com, com ele. Além disso, o, o Metabase ele permite você faz, você embutir o seu Dash no, no site organizacional. Então, você pode criar um dashboard ali, gerar aquele, aquele é, linkzinho embedado e colocar dentro do seu site. Isso também é para a versão paga dele, mas eu vou, vou, vou abordar esse, esse, esse assunto do, da versão paga mais para o final. Uh, outra coisa legal que, que ele permite é o drill down de dados. Né? Que nesse. Na, na direita a gente tem um, um guiche ali que mostra mais ou menos como funciona. Então você consegue ir descendo no nível do, do dado ali até você chegar na tabela que montou ele. Então, isso aqui para quem faz exploração de dados na ferramenta, é uma feature bem bacana do, do, do MetaBase que você pode estar utilizando. E possui também. É, é, Destinações customizadas, que é basicamente quando você está navegando dentro de um dash ali e você quer, por exemplo, dar uma olhada no, numa informação de, de finanças ali, você clica e ele te joga direto num, num dashboard de finanças ali já com os filtros que você tinha aplicado na visualização para esse de, de finanças. Então ele é, ele ele carrega essa, essas essas funcionalidades para para navegar explorar os dados ali, que é bem interessante. Além disso, ele permite é, agendar relatórios via e-mail ou Slack, então, para quem constrói dashboards, envia isso é, todo dia ou mensalmente, enfim, você também tem essa possibilidade de fazer esse agendamento. E a documentação do, do metabase ela é bem vasta, tanto que todos todo os GIFs aqui, as imagens, basicamente, eu tirei dentro do, da documentação dele. O único, único problema é que está em inglês, por enquanto. Só que com as ferramentas que a gente tem aí de tradução, é bem tranquilo de contornar isso, então não tem tanto problema assim. Além disso, a gente tem o blog do, do MetaBase, que você pode acessar, tem uma, uma comunidade bem ativa, o pessoal está sempre postando é, ali sobre algumas dúvidas, sobre alguns questionamentos, enfim. Então é uma, é uma comunidade bem, bem, bem ativa. E caso seja necessário, o, o MetaBase ele também proporciona um treinamento, mas aí é, é, teria que ser a versão paga dele. Bom, passando um pouco para a experiência do usuário, né, como utilizar ele, como que funciona a visualização do, do, do Metabase. É, ele possui atualmente 15 visualizações, dentro do site, se for olhar lá, ele está com 15 mais, ele como eu coloquei, e aí basicamente são 15, mas eles podem ir adicionando mais visualizações, então eles deixam até um maisinho ali já para avisar que atualmente eles estão pensando em adicionar mais coisas a paleta de cores de cores do, da ferramenta ela é bem agradável são as cores mais fracas assim não são tão gritantes, então é, você não precisa trabalhar tanto ali com essa com, com customização basicamente quando você cria ali já um, uma query quando você monta a sua a, os seus dados ele já sugere também um gráfico ideal para os seus dados é claro se você precisar você consegue mudar ali nesse caso ele sugeriu um de, um de linha mas se clicasse ali por exemplo nessa Nesses quadradinhos aqui você conseguiria ir mudando a visualização Então ele é bem fácil de mudar e ele é, ele é bem, bem bonitinho, assim Então é tranquilo de, de usar a ferramenta Além disso, uma vez que você já tem os, os dashs já montados Ele possui várias funcionalidades ali para você utilizar como filtros ou filtros cruzados, né? É, qual que é a diferença do filtro para filtro cruzado, É né? porque não, não conhece? O filtro, o filtro normal é basicamente o, esse filtrozinho aqui em cima, que você clica, seleciona um, um valor ali, ele filtra o dash, ou o filtro cruzado, que nesse caso ele está mostrando aqui nesse GIF, né? Você vai clicando dentro do próprio dos próprios, do próprio do gráfico ali e o, e o dash vai, vai se ajeitando ali conforme você vai selecionando. Então ele também permite isso, que é uma funcionalidade bem legal para exploração de dados. O usuário final. É, tem uma, uma experiência bem boa utilizando esse tipo de, de funcionalidade bom é, fonte de dados que tipo de fonte que o Metabase ele se conecta atualmente o, o Metabase ele possui 19 fontes de dados que ele, que ele se conecta ali sendo as principais MySQL, Postgres, Oracle, BigQuery, enfim e uma coisa bem bem importante aqui é ressaltar que a performance do Metabase ele está muito ligado ao, ao, ao seu banco de dados, né? Ao seu é, servidor que você está utilizando. Então, se você tem um servidor que é um pouco mais fraquinho ali, ele pode demorar um pouco para você para processar a sua query. Se, ele tiver um, se for um servidor mais parrudo, uh, ele fica basicamente instantâneo ali. Então, tem que se atentar nesse ponto aí. Uh, além disso, a, a sintaxe que você vai utilizar para montar as queries ali. Elas vêm do seu banco de dados, então se você conectou num Postgres, a syntax tem que ser do Postgres Ou se foi do MySQL, do MySQL, e assim por diante Bom, é, como que a gente faz então para montar né, as, as, as perguntas ali? Dentro do, do Metabase a gente chama as visualizações de perguntas Você monta várias perguntas para depois você juntar tudo e montar um dash Mas por enquanto eu vou mostrar aqui como que se monta uma pergunta dentro do, do Metabase Uh, você tem três tipos de, de perguntas que você pode utilizar ali que o, que o Metabase te, te possibilita. A Simple Question, a Custom Question e a Native Query. Então, a Simple Question, que, como que ela funciona? É basicamente você vai selecionar uma base de dados e vai olhar os dados brutos. Ali você consegue também filtrar, é, ordenar, enfim. Mas a, a ideia de, desse, dessa pergunta aqui é basicamente você olhar os dados brutos já a pergunta customizada, a custom question, ela já permite você fazer algumas coisinhas a mais. você consegue fazer joins ali, você consegue fazer um count, enfim, então você consegue fazer algumas operações e juntar bases aqui. então basicamente você criar a query sem realmente ter que fazer isso manualmente. você consegue vir aqui nas, nesse editor visual aqui, vai clicando e vai e vai selecionando ali conforme o metabase vai te auxiliando você vai montando sua query mesmo para pessoas que não têm muito domínio de SQL. Então, isso aqui é um ponto bem legal. Ah, mas eu montei aqui minha, minha pergunta e eu queria ver qual que é a query que tem por trás. Ah, beleza? O Metabase ele também tem essa funcionalidade aqui: você pode montar a query e depois pegar o, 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 o código gerado. E, até uma, uma das sugestões do, do, do Metabase é que você monte sempre a pergunta customizada porque ela te proporciona algumas funcionalidades a mais. Eu já vou passar por isso ali para frente, tá? Mas, voltando aqui para as perguntas, a gente tem também a pergunta com a query nativa. Essa daqui é para o pessoal que entende um pouco mais ali de SQL. Então, quando você pega essa pergunta nativa, ele vai abrir essa caixinha aqui de, de texto, onde você vai selecionar ali, né? Vai fazer o seu select, montar a sua visualização, e aqui ele também já vai... Dando como que vai ficando a sua, a sua visualização, é que você vai podendo editar. Então ele é bem tranquilo mesmo de mexer ali. É, basicamente fazer a query e já tá pronto ali, é só pegar a visualização que mais se adequa à sua necessidade. E tá, tá feito. Agora, voltando naquele ponto de por que, que o, o Metabase ele sugere você utilizar a Custom Question para exploração de dados. Quando você utiliza a Custom Question, ele te dá algumas opções para você explorar os dados. Por um exemplo, você pode selecionar uma área de dados e dar um drill down ali para olhar somente aquele pedaço ali que você selecionou. Ou ainda, selecionar um campo em específico e dar um zoom para ver quais são os dados que tem ali. Ou talvez até descer na, no, na tabela que está montando aquele, aquela, aqueles dados ali. Então, você consegue ir descendo nessa, nesse nível de, de granularidade ali do, das informações. E tem também a opção de você quebrar ali por, por categorias, que é bem interessante também para fazer exploração de dados. Então, por isso que o Metabase, ele, ele sugere você fazer pela, pela pergunta customizada, porque daí você tem essas opções. A query nativa, por exemplo, ele não possibilita isso. Bom... Uma vez que você tenha montado ali todas as suas questions, né, suas visualizações, você vai querer montar um painel ali, né? Então, juntar tudo isso e deixar ele de uma forma que, que, que faça sentido, né? Como que a gente faz isso? Então, dentro do Metabase, a gente tem essa, essa barrinha aqui de cima e nesse maisinho, você pode clicar, ele vai abrir um, um pop-up para você criar um novo painel. Clicando ali, você vai abrir esse painelzinho e aqui você vai ter outro maiszinho que você vai poder ir selecionando as questions que você quer adicionar dentro do seu painel. Então você pode ir montando ali, né, selecionando suas questions, jogando aqui dentro desse canvas. Aqui você também consegue aumentar, diminuir, adicionar, por exemplo, texto. Enfim, aqui você vai realmente montando o seu dash. E também é aqui que você consegue colocar os seus filtros é, que vai ser utilizado no painel. Ou se você quiser colocar o filtro cruzado, também aqui nessa parte na hora de montar o painel que você vai realizar isso. Esse aqui é um exemplo de um painel montado, então basicamente que a gente tem várias, várias visualizações, né, uma visualização de texto, um cardzinho ou uma, uma tabela, um mapa de um gráfico de mapas. Então aqui é só para demonstrar como que ficaria mais ou menos um, um dash finalizado, como que é a visualização do, do metabase. Bom, uma vez que você tenha uma quantidade grande de, de painéis ali, ou de a próprias questions criadas, você vai entrar na questão de gerenciamento dos painéis, né? Como é, organizar tudo isso sem se perder? Bom, o Metabase, ele proporciona ali as coleções. Então, você pode criar várias coleções que se assemelham muito aos folders, tem as pastas do, do, do seu computador aí. Então, você pode criar uma pasta, por exemplo. De marketing, outra de RH e outra de finanças. E além disso, você consegue é, setar é, permissões dentro dessas pastas. Então, por exemplo, na pasta de, de RH, que tem informações sensíveis. Você consegue colocar lá que somente o time de RH vai ter permissão de visualização, ou não, de edição. Enfim, você consegue fazer esse, esse tipo de, de gerenciamento ali. Além disso, você consegue criar um, um ambiente colaborativo. Então, se você cria uma pasta, que o pessoal da do, do, do ele tem é, permissão de edição, o pessoal consegue ir editando ali, e várias pessoas conseguem trabalhar no mesmo painel, que é interessante para melhorar ali a, a produtividade, enfim. Então, essa parte de gerenciamento aqui, de organização dos painéis, é um, é um fator bem bacana ali que você consegue explorar dentro do database. Do Bom, a parte mais importante aí, do, do, uma ferramenta de BI também são os custos. Então, abordando um pouco os custos. É, o Metabase ele possui basicamente quatro tipos de licenças: uh, sendo a primeira open source, que é a grátis, ali, tem quase todas as funcionalidades. A Starter, que começa ali, em torno de 85 dólares por mês. A Growth, em torno de 740 dólares por mês. Enterprise, que é os 15, eh, 15 mil dólares por ano. E como isso daqui é dividido, né? A gente tem dois tipos de serviço, o serviço em nuvem, que você pode contratar ali com a Starter, a Growth Enterprise. A Starter começando com 85 dólares por mês para cinco usuários, se passar de cinco, daí mais 5 dólares por mês por usuário. Growth é a mesma coisa, 740 dólares por mês para 10 usuários, passando disso, são 15 dólares por mês por usuário. Enterprise é os 15, os 15 mil fechado ali. Então, você pode contratar esse serviço, você não se preocupa em hospedagem, só, só vai acessar o, o Metabase e utilizar. Caso você tenha um servidor para hospedagem própria, você pode também utilizar essa opção, e daí você tem a opção de open source, que ela fica grátis. Então, esse aqui é um ponto bem positivo, né? Você consegue utilizar a ferramenta aí, uma ferramenta, uma ferramenta bem robusta, é, é, com, uma, com essa licença grátis aqui, ou também na opção Enterprise que tem os 15 quinze mil por ano é, a opção Enterprise ela tem, tem algumas, algumas diferenças ali basicamente naquelas que eu citei lá no começo né na parte do, do embedado REDS. mas no geral assim a, as, duas, as duas licenças elas são bem bem é, semelhantes e não, são, e não são tão críticas as diferenças assim então ele tem um ponto bem positivo aí nessa nessa licença Open Source eu acho que é isso, pessoal. Obrigado. E qualquer dúvida aí, tem meus contatos, podem me contatar aí e mandar um aula. Um... Acho que é isso. Beleza, Gloneque, muito obrigada pela apresentação. Também temos algumas perguntas, aí no final a gente volta para poder responder. Muito obrigada. Agora eu vou chamar o Antônio. E o Antônio vai falar um pouquinho sobre a nossa experiência com o Luca. É, até os bitapes anteriores a gente já falou um pouco, então a gente vai complementar essa experiência agora com esse comparativo entre as outras ferramentas. Olá, Antônio. Boa noite. Seja bem-vindo. Você está mudo? Opa. Olá. Boa noite. Agora sim, hein? <laughs> Olá, boa noite a todo mundo, é satisfação é, ter vocês aí é, prestigiando esse evento aí que a gente está promovendo. Beleza, então eu vou deixar contigo agora. Boa apresentação, Antônio. Beleza, obrigado. Bem, pessoal, a gente vai falar um pouco sobre uma ferramenta chamada Looker. É, atualmente ela tá se difundindo mais, né, mas não era todo mundo que conhecia essa ferramenta, né? Deixa eu achar aqui a apresentação. Certo. Então, a gente já ouviu aí sobre o Data Studio, com a Melise, o Metabase ali com o Glonec, e eu vou falar com o Luca e antes disso vou fazer uma breve apresentação aqui sobre mim. É, bem, Antônio Gomes da Silva, atualmente reside em Aparecida de Goiânia, Goiás. Estou é, atuando atualmente como coordenador de Business Intelligence na Delivery Center. E minha formação é, tem uma formação em redes de, de comunicação ali pelo Instituto Federal de Goiás, engenharia civil pelo Instituto Federal de Goiás também, e MBA em in, in Business Intelligence. Então, passagem ali, pelo, pelas, essas são as empresas que eu trabalhei, então, eu tive, comecei minha vida profissional na Telemon, é, como analista de indicadores, depois eu passei mais com o perfil Fustec ali, né, passei a atuar com desenvolvimento e. Passei a atuar com desenvolvimento e posteriormente fiz uma migração ali para uma área de dados, né? E entrei então na BTCC como especialista de BI. É, foi a minha, assim, a minha experiência onde eu comecei efetivamente a atuar com, com essa parte mais de dados, né, como especialista. E passei por um projeto bem interessante lá também, de uma implantação de BI do zero. E tive uma passagem pela Enel, que é uma multinacional do setor de energia, também para trabalhar com BI construção de painéis, é, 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 em geral. E vim para a Delivery Center como analista sênior de dados e, recentemente, topei tô, tô, tô o desafio como coordenador de Business Intelligence. Beleza, pessoal? Como eu já falei, eu vou falar um pouco sobre o Looker. É, então, o Looker ele é uma ferramenta de Business Intelligence pertencente à Looker Data Science Corporation, né? Então, é adquirida ali pelo Google em 2019, fazendo parte, desde então, do Google Cloud Platform. Então, é uma plataforma de BI 100% web, então não precisa instalar nenhum tipo de recurso. Então, e a Gartner, né, que é, é uma reconhecida internacionalmente, reconhece o Google, no caso o Looker, é, no 2021, com, no quadrante mágico ali, né, em Analytics e BI. Então, ela está entre uma das ferramentas aí desafiadoras, né, e bem promissoras. E ele é uma ferramenta que auxilia no processo de análise e exploração de dados. Então, ele tem uma arquitetura nativa de nuvem moderna, e escalonável. Então, quais são as principais características do Looker, né? Então, o Looker, ele possui conexão com mais de 60 tipos de fontes de dados. A gente pode considerar o Looker como uma ferramenta de BI bastante robusta. Então, a gente vai ver mais adiante na apresentação que ele possui, assim, diversas características, diversas... assim, é, Ele foi estruturado de uma forma bem robusta, pensando em diversos pontos, né? Então ele possui essa conexão com mais de 60 tipos de fontes de dados. Então ele, ele tem essa possibilidade de configuração de home page personalizada, como assim você pode configurar uma home page, uma página inicial, como se fosse semelhante a um site. Então você quer colocar links fáceis para poder ter um acesso mais é, uma, uma experiência do usuário melhor, né, com os links já disponíveis. Então ele permite, além do, do esquema de pastas, né, de ter essa separação dos painéis por pastas, ele permite também que a gente melhore a experiência do usuário através dessa facilidade aí, né, que é de configurar uma page de maneira personalizada, né, uma página inicial. Então, ele possui uma boa performance para processar grande volume de dados e permite uma boa governança de usuários e painéis. É, tem também um recurso de segurança em nível de linha, conforme o Glonec tinha até citado, né, Rules Level Security. É, controle e versionamento, acho que é uma das características bem interessantes que eu até dou evidência, é justamente essa questão do controle e versionamento. Por ser uma ferramenta web, ele permite esse desenvolvimento colaborativo. Então, várias pessoas trabalhando em um mesmo painel, de modo que a gente consiga ter um controle aí das alterações que são feitas, né? Então, permite essa, essa integração com GitHub para a gente ter, é, para que seja possível, né, realizar esse versionamento. É, ele é possível também fazer um compartilhamento seguro dos painéis, então eu consigo compartilhar os meus painéis de maneira controlada, de acordo com os níveis de acesso que eu, que eu disponibilizar. Então, ele permite também uma boa gestão de ambiente self-service BI, através de disponibilização de KPIs já desenvolvidos e validados. Eu estou utilizando palavras do tipo boa gestão, é, que é muito do ponto de, é muito relativo, né? Então, quando eu falo uma boa gestão, é baseado na experiência que a gente tem atualmente. Acho que um ponto que eu não citei, e até vou falar nele aqui agora, é o Looker hoje é a nossa principal ferramenta de BI. Principal, na verdade, é a, é a oficial ferramenta de BI que a gente tem hoje é, na, de, na Delivery Center. Então, é através dele que a gente faz toda a nossa governança aí de painéis. Então, ele permite né, essa boa gestão de ambiente self-service BI através de disponibilização de KPIs já desenvolvidos e validados. Mais adiante, eu vou mostrar no detalhe como que funciona é, esse essa disponibilização de KPIs já desenvolvidos e validados, de modo que a gente consiga promover esse, esse ambiente self-service BI. Ele possibilita também o um acesso via mobile, então, ele tem essa característica também. E permite interação, outra característica marcante aí é que ele permite uma interação com JavaScript, HTML e CSS. Então a gente vai ver mais adiante também que ele tem alguns recursos visuais um pouco limitados, mas ele, através aí de conhecimento, através de integração com HTML e CSS, ele permite que seja feito, que seja melhorado né, essa, essa questão dos recursos visuais e também funcionalidades. Outra coisa bem interessante é que ele permite a programação de envios de relatório de forma agendada, inclusive aplicando filtros, ou seja, eu posso realizar a programação de relatórios e posso aplicar filtros para que, por exemplo, um usuário receba um relatório aplicando determinados filtros, ou de, de um estado específico, ou de uma região específica, então ele tem essa possibilidade aí, é bem interessante já pensando nessa questão de segurança dos dados, né. Então, funcionamento do Looker. Como qualquer outra ferramenta de BI, o Looker ela possui ali funcionalidades, né, que permite transformar os dados a partir de uma base de dados em painéis visuais, né, em dashboards que possam ser aí é, consumidos para uma melhor tomada de decisão. Eu vou falar um pouco, eu é, vou falar um pouco de LookML. É, então, o LookML a gente começa a entrar um pouco na estrutura do Looker. Eu vou explicar um pouco como que funciona como que é o princípio de funcionamento do Looker, até para que a gente entenda o porquê da robustez dele, né? Nessa imagem aqui do lado, a gente pode ver que no projeto de LookML, é, a gente tem ali alguns pontos como os modelos, as visões, e os viewers, no caso, e os dashboards. Então, o que, que é LookML, né? Então, é uma linguagem utilizada pelo Looker para descrever dimensões, agregações, cálculos e relacionamentos de dados em bancos de dados SQL, né? Então, ele é um projeto de LookML, na verdade, ele é uma coleção de arquivos de modelo, visualização e painel que normalmente são controlados por versão em conjunto por meio de um repositório Git. Então, nessa imagem aqui, a gente pode observar que o Look ele tem uma separação ali. Alguns. Quem é daí de desenvolvimento pode lembrar um pouco da questão do MVC, né, de modelo, visão e controller. Né? Então, ele lembra um pouco realmente essa, essa estrutura. Então, no modelo aqui, é, é, é feita a modelagem do dado, né? Como que esses dados, como que as tabelas, por exemplo, se relacionam? Nas views aqui, a gente determina quais são as, as tabelas, quais são as colunas que a gente quer trazer, define também as medidas, é, que são a, a, os agregadores, né? E, e também eu posso ter dimensões calculadas, né? Que seriam dimensões a parte que não existe, mas é, calculadas a partir de, de uma coluna existente. E ali. Camada a gente tem o Lukamel Dashboards, né? Que são a camada de visualização, que é o que o usuário vê. Então, o que o usuário não vê, né? Que essa parte dos modelos e das views, ele tem essa estrutura. Então, no LookMel, essa imagem, eu inseri ela para a gente também entender um pouco como que funciona, né? Então, ele permite para os análises de dados, o Lucamel promove o estilo DRY, no caso Don't Ripple e yourself, né? Não se repita. O que significa que você escreve expressões SQL uma única vez em algum lugar e o Look usa o código repetidamente para gerar consultas SQL de rock dinamicamente. Como assim? Então nessa imagem a gente pode observar aqui a gente tem a imagem de um do analista de dados onde ele realiza a modelagem dos dados, né, através do LookML ali com modelos e views. Então ele faz essa modelagem dos dados uma vez que o dado está modelado, quando o usuário lá da ponta, que é o nosso o usuário business user, nosso usuário de negócios, quando ele precisa fazer uma construção de painel, ele interage com a plataforma e, através dessa modelagem que já foi feita pela análise de dados, a gente tem o Looker SQL Generator, né, que ele, ele é um gerador de SQL. Então, de acordo com o que o usuário vai requisitando ali para a plataforma, ele já vai gerando esse SQL. Então, essa modelagem é feita uma única vez, por isso que ele, eu citei na característica dele, ele promove esse ambiente self-service BI, onde o analista de dados, ele consegue ele, realizar essa modelagem, ele consegue definir métricas, ele consegue já construir essas métricas já parametrizadas, para que o usuário final, o um usuário de negócios, consiga é, consumir é, esse modelo, né, ele consiga aí, construir seus painéis de maneira independente, né, que dentro do nosso contexto de Self-Service BI. Então, ele é bem interessante nesse sentido. E para os usuários de negócios, né, o resultado final é a capacidade de construir consultas complexas no Looker, focando apenas no conteúdo de que precisam. Ou seja, o meu usuário ele não precisa ter um domínio grande de, de SQL, o objetivo é facilitar essa experiência do usuário. É, aqui, quando eu falo o User Business, eu estou falando do usuário que também constrói painel, tá? Ele não é só um consumidor de painel. Aqui é uma interação entre o analista de dados, que tem um conhecimento mais avançado, que realiza a modelagem dos dados ali através do LookML no Models e Views. E, e ali seria um usuário de negócios que tem essa capacidade de criar um painel e de salvar um painel, né? Então, ele, ele permite... É justamente esse ambiente assim colaborativo nesse sentido, né? Então essa essa é uma característica bem interessante do do Looker, e também que dá uma boa governança, né? Então a gente garante, por exemplo, que o meu usuário de negócios, né? Ele ele vai consumir métricas já, já construídas pelo analista de dados, já validadas e também a gente permite ali é um dos pilares do BI né que a verdade única a gente construir a gente consumir métricas que tenha o mesmo valor independentemente do painel que ele vai ser acessado então falando um pouco ali sobre os tipos de licenças então há quatro tipos de licenças viewer explorer developer e admin então cada tipo de licença pode ser configurada de acordo com os parâmetros de governança que deseja adotar então cada licença tem características gerais como é, as características gerais que eu cito são as seguintes. A Viewer, ele permite apenas visualização dos painéis, criação de visualizações específicas, mas não permite salvar um painel. Então, ele é um usuário apenas que ele consome o painel, ele visualiza o dashboard, mas ele não consegue ali... Ele até consegue criar uma visualização, mas ele acaba não conseguindo salvar um painel de maneira específica, né? Então, o Explorer... Ele permite visualizar os painéis, ele cria e também salva esses painéis, mas não permite a criação de novas métricas por meio do LookML. Então, nessa interação aqui da imagem anterior, a gente tem um usuário de negócios, no caso aqui, que teria a possibilidade de construir um painel, mas ele não é, é nem Explorer. Ele conseguiria salvar esse painel. Já um viewer, ele só iria visualizar o painel, mas não iria conseguir é, salvar. O developer que nessa imagem, vou voltar um pouquinho de novo, nessa imagem o developer é, ele é o papel ali do analista de dados, né? Então ele tem esse acesso ao LookML, então ele, ele visualiza um painel, ele cria e salva painéis, e ele também cria métricas de LookML que permite, que podem ser acessados por outro usuário. Isso aqui é bem interessante também, é, ajuda demais nessa camada de governança para que o um Explorer ele, ele não possa é, é, criar é, métricas assim, que, que não sejam as oficiais. Na verdade, no Explorer, ele até permite que você crie métricas, mas são medidas que ele cons consegue consumir internamente para ele. Então, em um dashboard específico, tem como eu criar medidas personalizadas, dimensões personalizadas, que ele consegue visualizar apenas no contexto de, do dashboard dele. Ou seja, aquelas medidas, aqueles campos calculados que ele, que ele, ele consegue criar, ele não consegue. Fazer com que outros usuários Explorer é, usem essas métricas para construir seus painéis. Então, essa é uma característica, é, principal diferença. O developer ele cria uma métrica e essa métrica ele disponibiliza para que outros usuários, viewers, Explorer, ou outros developers também tenham acesso a essas métricas. E o admin, é, que gerencia tudo, então tem todas as permissões possíveis. né? Então, o que, que seria além do developer? Ele, ele faz, ele tem todas as permissões possíveis e ele faz o gerenciamento de plataforma, criando uma nova conexão com a nova instância de dados, ele consegue, por exemplo, mapear os dashboards que foram que foram é, é, desenvolvidos, ele consegue criar novos, novas licenças, né, novos usuários na plataforma, então ele tem toda essa autonomia. Conexão com fonte de dados, né? Então o Looker permite conexão com mais de 60 Tipos de fontes de dados. Então, ela é uma ferramenta bastante robusta nesse sentido, bem bem completa. Então, ele. Aqui tem uma imagenzinha passando, então, tem algumas ali, MariaDB, é, é, MySQL, Microsoft com Azure, é, enfim, ele tem várias e várias possibilidades aí de conexão de dados, né? Então. É, uma vez que conectou na fonte de dados, como que funciona a modelagem dos dados né, no Looker? Através do LookML, como a gente viu anteriormente, agora a gente chama atenção aqui por uma característica marcante no Looker, que é a ausência de uma interface gráfica para realizar a modelagem dos dados e relacionamentos. Por que, que eu chamei atenção nesse tema? tá? É, em outras ferramentas, como Power BI, Clique, é, existe uma interface gráfica bem interessante para a gente realizar essa modelagem, no estilo arrasta e, e solta. Você tem duas tabelas, você identifica qual que é a chave primária, qual que é a chave estrangeira, é, você arrasta, clica e, e acaba que o, o software acaba entendendo né, que tipo de relação vai haver ali, se é uma relação de um para um, se é uma relação de um para N, ou se é uma relação de muitos para muitos. Né? Acho que uma característica que é marcante no Looker e que às vezes até dificulta um pouco essa curva de aprendizado para usuários, assim, é, é, que não têm o costume, é justamente essa ausência, né? Então, dessa forma, tudo é feito em linha de código. Aqui está um exemplo é, de como que, que é feita uma conexão. Então, é, você tem essa conexão, você faz o explore, né? Então, você, aqui no caso, ele deu um exemplo de um explore numa orders e você faz um join com uma tabela customers, e aqui o SQL1, né, que seria, qual que seria a, a chave, né, a chave primária, a chave estrangeira, o que que liga essas duas tabelas. O Looker, ele tem um, esse Mel, ele tem um, um comportamento semel, muito semelhante com o próprio processo de select. Então, ele, ele o Mel, ele lembra muito esse processo de select ali no momento da construção. Então, por exemplo, o Explore é como se fosse um select from orders, e aí você faz o join, join customer on, no caso é o select é, SQL on orders.customerid igual a customer.id. Então aqui você está fazendo uma junção. É, aí aceita alguns parâmetros, por exemplo, você coloca o tipo da relação, né, que é o que você informa se é one to one, one to many, né, se um para um, um para um muitos. Então a maioria desse, dessas alterações ele é feito ali em, em linha de código. É, definição de dimensões e medidas aqui tá outra característica marcante tá se a gente for comparar com outras ferramentas aí no mercado como que funciona né você vai lá conecta na sua fonte de dados o, o sistema te dá normalmente esses outros softwares te dá ali uma camada visual te falando quais são as tabelas né que tem dentro da sua base de dados você seleciona essa tabela você às vezes seleciona ali quais são as colunas que, que tem disponível para você trabalhar dentro do seu modelo é normalmente que acontece em outras, né? Você tem essa interface gráfica. Mais uma vez, eu chamo a atenção aqui no Luca para essa questão da linha de código. Então, como que, como que eu declaro qual tabela eu quero trabalhar, quais colunas eu quero trabalhar dentro do meu modelo? Então, aqui é um exemplo de uma linha de código, quando você põe ali a View Orders, é, define a dimensão, primary key, yes, né? Então, você define qual que é a sua primary key, o tipo, né? Number e você especifica qual que é o campo, né? Então ele você usa o cifrão table ali porque ele já entende que é dentro do contexto da orders, né? Então seria orders.id. Então e para você informar quais são o, as colunas, né? As dimensões que você vai trabalhar, você usaria dimension, customer ID, SQL. No caso, você define então esse customer ID aí é, são as colunas das tabelas que tá lá na sua fonte de dados. Então você vai lá no select from. É, orders, identifica quais são a, as colunas que tem disponível e você vai declarando cada uma dessas dimensões. Né? É, aqui tem, tem também, aqui embaixo tem a measure, né, então você define não somente as colunas, mas você também define medidas, então você pode criar, por exemplo, uma medida do tipo count, é, você também tem a opção de fazer drill down, então no looker Onde você, onde você especifica que você quer dar uma informação, né, que aquele detalhamento de você clicar, ele tem o detalhamento, você cria um campo chamado Drill Fields e você é, especifica também em linha de código que tipo de drill, né, quais são as colunas que você quer trazer nesse detalhamento. Que do lado, é, coloquei uma outra tabela, por exemplo, View Customer, com, trazendo duas dimensões, por exemplo, cidade e dimensão e estado, né, então, ainda falando de LookML, né? Então, as características, então, para que a gente possa desenvolver na camada de LookML, é necessário primeiramente ativar o modo desenvolvedor do Looker. Isso aqui é interessante se a gente for pensar, na verdade, ele é necessário. Por ser uma ferramenta 100% web, imagina se você estivesse construindo um painel e esse painel já tivesse, você não finalizou esse painel, e esse painel já tivesse disponível para acessar por outros usuários, né? Então, sendo que é uma versão que ainda não foi validada. Então, essa, essa opção de modo de desenvolvimento, ela está disponível apenas na opção de developer, onde quando você quer criar uma nova métrica ou fazer algum tipo de alteração no LookML, acessar o LookML, você tem que ativar o modo de desenvolvimento. Nesse momento, ele entende que você está no ambiente ali, de teste, né? De desenvolvimento mesmo e você tem acesso ali ao LookML. Se você não ativar esse modo de desenvolvimento, ele não permite você fazer nenhum tipo de alteração. No entanto, para criação de novos dashboards, não é necessário entrar no modo de desenvolvimento. E o Looker, né, como ele é linha de código, né? Então, para auxiliar na validação do código escrito nessa etapa, o Looker possui um validador para verificação da sintaxe, né? Então, para muitos aqui a gente fala que seria o mínimo, né? Seria parabéns pelo mínimo. Porque por ser linha tudo linha de código, né, não ter, não ter uma interface ali amigável, acaba sendo bastante complicado para alguns, né? Então, de repente quando o código ele fica extenso, o usuário ele pode se perder ali nas chaves, de repente tem um erro e ele não sabe exatamente onde que tá aquele erro, né? Na hora de fechar uma chave ou na hora de fechar um parênteses. Então, ele conta com um recurso que chama é, validador do lucamel né, que ele olha certinho como é que está, se está fechando todas as chaves, se está fechando todos os parentes, se, se a sintaxe do, do lucamel está tá, tá escrita da forma correta. Ainda falando de estrutura de Lucamel é, para salvar as alterações realizadas no LookML, eles são realizados passos abaixo, né, então, vamos supor que o um usuário, né, durante a construção do painel dele, ele foi lá, conectou numa fonte de dados, Aí ele já, já viu que a, a conexão funcionou certinho. Ele ativa qual, qual que é o passo para ele ir lá e fazer qualquer tipo de alteração no LookML, né? Então o primeiro ponto que ele tem que fazer, o primeiro passo é ativar o modo de desenvolvimento. Em segundo lugar, ele realiza as alterações no arquivo. Aí esse arquivo pode ser o de views, onde eu declaro as minhas tabelas e colunas, ou no modelo, onde eu defino meus relacionamento entre as tabelas. É... Segundo ponto, a gente salva essas alterações, né? Então eu salvo e após salvar essas alterações, eu realizo o um commit, né? Que aí já entra essa questão do controle de versionamento. Ele me pede uma mensagem, que tem um exemplo, né? Então é que tipo de alteração foi feita, né? Para a gente fazer esse controle. E por fim, é, o usuário verifica se deu tudo certo, né? Ele vai lá. No, no, no modelo, testa, ver se está puxando da forma correta, se a dimensão que ele inseriu está correta, se não vai dar nenhum tipo de erro. É, deu tudo ok, ele realiza o deploy ali para a produção. Ou seja, ele, pega, ele, ele tá efetivamente subindo essa alteração para que os usuários tenham acesso é, de maneira geral. Então, esses são os passos aí para poder é, fazer qualquer tipo de, de alteração na estrutura de, de Lucamel. Falando um pouco, né, da parte visual, é, são, são os dashboards. A gente falou ali sobre a estrutura interna do Looker, né, como que funciona. Então, na parte visual, do, são os dashboards. Como que funciona? Né, o processo de criação ele é simples, apesar que a parte do LookerMel não ser tão simples. Já o processo de criação de um dashboard ele é bastante simples. Então, o desenvolvimento ocorre também 100% via web. Então, eu crio um painel, dou nome para esse painel. Primeiro passo, então eu crio ali o painel, dou nome para ele. Segundo ponto, ele me dá duas opções de tile, tá? Ele chama tile esses blocos que você pode, você tem duas opções. Ou você cria, cria um tile do tipo de visualização, ou você cria um tile do tipo texto. No tipo texto, ele te abre ali um, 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 para você colocar um título, um subtítulo, só que ele também tem uma característica interessante no tipo texto. Ele permite, ele entende elementos HTML. Então, se você você pode usar, por exemplo, através dessa opção de texto, você pode criar um botão. Então, você, por exemplo, entra num site. Acho que no anterior eu foquei muito nessa questão do, dos recursos, de você implementar novos recursos no Looker por meio de HTML e CSS. Então, por exemplo, você pode entrar num site é, qualquer aí de construtor de, H, de, de CSS, gera um botão, ele gera o código desse botão. Você, por exemplo, insere dentro do corpo, né, do bury que ele permite ali dentro do texto, e ele ele renderiza, né, ele mostra o botão. Você apenas troca o link, né, onde tem o href lá, onde você é, tem um link, você põe o seu o seu painel que, que você quer criar um, uma experiência de navegação. É essa é a opção do texto, né. Se for visualização, ele abre para você é, os explorer que, que que tem disponível. Esses explorer são os explorer que foram modelados pela analista de dados. Então é, cada vez que, um, que o usuário cria um novo explorer ele cria como se fosse um modelo de dados diferente né? então por exemplo eu posso ter o, o modelo de dados por exemplo tabela é, financeiro posso ter um modelo de dados ali para operações enfim eu posso ter essa separação também então essa é uma possibilidade né? que eu não preciso criar todo o minha modelagem de dados através de uma única de um único modelo no caso por exemplo ah eu tenho uma tabela fato e tem as tabelas dimensões ah minha regra de negócio mudou eu tenho uma outra fato com outras dimensões eu, eu posso especificar isso em um outro explore e ter um comportamento de maneira independente né então é, você adiciona um tile do tipo visualização ele te abre é, essa opção para escolher um explore então uma vez que você escolheu o Explore, ele te fala quais são as tabelas, né, as dimensões que você tem disponível, tanto, tanto as dimensões quanto as medidas. As medidas, elas ficam numa coisinha diferente, que a gente pode observar que ela fica numa cor mais laranjada, então, são as medidas que envolvem agregação, né, que são soma, é, média, enfim. É, então, qual que é o primeiro ponto para me construir uma visualização, né? Então, lembrando que o, o, o Looker, ele, ele conta com mais de 24 elementos de visualização. Então, tabelas, é, gráficos de linha, gráfico de, de pizza, gráfico empilhado, gráfico de dispersão, gráfico de área, enfim, mapas. Então, tem diversos tipos de elementos de visualização. Então, a primeira etapa é você fazer a escolha dos campos e medidas. Então, à medida que você escolhe, ele mostra ali na etapa 2 o resultado da escolha. Então, ele vai mostrando uma espécie de tabelão, né? onde ele mostra, por exemplo, ah, selecionei a dimensão user rule e também é, escolhi ali a medida count, por exemplo. Rapidamente, no passo 3, ele já sugere essa visualização. Então, é, não necessariamente você adota essa visualização, mas ele, baseado no conjunto de dados, ele sugere essa visualização que você pode estar alterando de acordo com o que for necessário. Nesse momento aqui, o Looker também permite que você construa Medidas personalizadas ou campos personalizados. Lembrando, igual eu falei anteriormente, é, fica apenas no contexto aqui do usuário, desse painel somente, né? Então, ele consegue construir para esse painel especificamente. O Looker tem também uma opção que chama cálculo de tabela, aonde à medida que você escolhe as dimensões e as medidas ele monta o um resultado aqui embaixo, e a partir desses resultados, você tem como fazer cálculos específicos, né? Então, por exemplo, ah, você tem como criar faixas. Então, por exemplo, se a, soma, se a soma dessa linha for maior que 30, então isso, se não, aquilo. Então, ele permite que você mesmo, não estando na camada de LucaMel, você crie algumas personalizações a partir desses, desses, dessas dimensões e medidas já existentes. Então, uma vez que a gente passa pelo processo aqui de criação, é outro ponto que eu não falei aqui é sobre os filtros, né? Então, ele permite que você é, crie filtros dentro dessa visualização específica. Então, você pode aplicar os filtros. É, e aqui seria o resultado final, por exemplo, de um dashboard, né? Então, como que seria a navegação desse dashboard, né? Então, ali em cima, naquela parte laranjada laranja, onde tem ROM, é que seria executar, então, para ele atualizar. E na parte superior ali tem os filters, né? Aqui é um dashboard de exemplo. Ele também tem aquele recurso de cross highlight, né? Filtro dinâmico ou filtro cruzado, né? Onde eu clico no elemento é, gráfico e ele já entende o elemento gráfico como um filtro, né? Então, por exemplo, no estado, se eu aqui que tem um mapa de exemplo. Se eu clicar no mapa, por exemplo, a Califórnia, ele vai lá e, e, e filtra né? Esse, essa região específica. Falando um pouco de experiência do usuário, então, ele permite filtros cruzados nos painéis, que seriam os filtros dinâmicos ou cross-highlight. Um, ele tem, um, tem uma certa limitação, que eles são posicionados somente no topo da página, né? Então, os filtros ali, eles são inseridos somente no topo da página. Então, ele permite ali, tem possibilidade de drill-down, seria o detalhamento dessa, da informação. Aqui embaixo tem uma... Um exemplo de como seria esse drill down, por exemplo, eu tenho um dado agregado ali, por exemplo, 806.984, e eu clicar na informação, ele dá o detalhamento, por exemplo, por estado. Né? Então, o que, que compõe esse valor? Né? Então, esse, essa é, o, é a questão do drill down, né? essa é a possibilidade. É, ele tem também a possibilidade de inserção de todos os painéis em uma única página, fazendo uso da barra de rolagem. Essa é uma característica que, sinceramente, eu só vi no Luca que é o que? Normalmente as ferramentas de BI elas me dão uma única página, né? Como se fosse uma, um slide único, né? Dentro desse dessa, dessa desse slide, né? Dessa página você encaixa ali os seus elementos. O Looker ele permite que você faça uma espécie de página única, né? Então você vai posicionando os elementos um abaixo do outro e você faz o uso da barra de rolagem, né? Para poder e é, verificando todos todos os os elementos visuais que estão tá no seu painel. Isso tem vantagens e desvantagens. Vantagem seria você ter todos os elementos de visualização em um único painel. A desvantagem é que, quanto mais tiles, né, quantos mais blocos de informação você tiver, talvez isso, isso acarrete um problema de performance né, no seu painel. Então, é, como é, um, é uma página HTML, ele faz requisições, então ele fica carregando diversas páginas. Porém, para contornar um pouco desse problema, o Look ele também tem uma opção de cache, né? Que você permite guardar essa informação aí no seu navegador para que você consiga melhorar ali a, a, a experiência do usuário em termos de performance. Isso é interessante também porque nem todos os normalmente não se acessa, né? A ferramenta de BI ele não é para acesso é, em tempo real. Então, às vezes você não está acessando um dado que ele atualiza a todo momento. Então não faz muito sentido toda vez você é, ter que consultar no banco de dados para trazer uma informação que às vezes atualiza a cada uma hora, a cada duas horas. Então você pode utilizar o recurso de cache, né? Ele vai lá no, no banco de dados, traz informação, guarda essa informação em cache e ele passa ali o tempo, né? Você pode configurar uma hora, duas horas de cache, expirou o cache, ele vai lá novamente no banco de dados e, e faz essa consulta de um dado mais atualizado. Isso é interessante até para fazer sincronismo de atualizações. Muitas vezes ali, vamos supor que a equipe de engenharia de dados pode ter construído ali um data mart, né, uma base de dados, aonde tem uma atualização, vamos supor, duas vezes no dia. Então, pensa no, no desperdício de recurso que estaria, por exemplo, no, no, numa cloud, onde você a todo momento faz consulta para consultar o mesmo dado, para trazer o mesmo dado sem nenhum tipo de atualização. Então, é interessante... É ficar atento nessa questão né, de, de sincronizar essa atualização de acordo com que o dado é, é atualizado lá na, na base de dados. E ele possui uma construção facilitada de painéis e também possibilidade de navegação via links. Né? Então aqui seria uma outra, um outro dashboard com, com algumas outras opções. Né? Então ele tem ali umas opções de gráfico de funil, tem gráfico de linha, gráfico de inspeção, gráfico de. Tem mapa, enfim, tem diversas possibilidades, né? Então, vou falar de uma característica bem interessante, e talvez uma das mais marcantes da, do Nuker, que é esse gerenciamento de plataforma e governança. Eu confesso que, que me deixou bastante impressionado a quantidade de módulos que ele tem em relação a esse gerenciamento, né? Então, ele possui diversos módulos, eu listei aqui todos eles, né? Então, em geral, você tem as configurações gerais, criação ali de, um, de uma nova conexão. Você pode configurar a home page, né, que seria a página principal. É, lá no LookMel também permite você criar uma página e nessa página você define ela como a sua home page. Então, ele também tem essa possibilidade. Você tem acesso ao suporte. Então, o suporte do Look, ele é muito bom, por sinal. É, ali tem como Em System activity. Então, a gente a gente tem a possibilidade de fazer o gerenciamento ali é, de uma maneira geral, né? Que seria como é que está ali o, o uso do, do Looker pelos usuários em termos de, de quanto em quanto tempo eles estão entrando, qual que foi o último acesso, dos painéis que a gente tem hoje, quais são os painéis que possuem boa performance e quais são os painéis que são menos performáticos, como que eu monitoro a performance do, da minha base de dados, como que, eu perform, como que eu analiso a performance da minha instância, em, ali em banco de dados é, tem as conexões, tem as queries, tem é, os grupos de dados, em usuários tem como eu listar todos os meus usuários é, de acordo com, com as regras, né, quem é viewer, quem é explorer, quem que é admin então ele possui ali diversas possibilidades, ali em user attributes é, é uma configuração que te permite ativar, por exemplo, o RLS, né, então você é, lá no LookML cria um, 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 um filtro de, de linha, né e você define aqui, cadastra quais são os atributos que você quer aplicar. Mas na frente eu vou mostrar um exemplo. É, tem várias outras possibilidades ali em alertas e programações. Tem como eu configurar alertas, igual falei anteriormente. Tem como eu consultar é, o meu histórico desses alertas. Tem como eu consultar também o histórico dessas programações de envio né, de informação. É, em plataforma ali, ele tem. As APIs, né? Então eu posso também embedar o meu, meu painel, ou seja, eu posso pegar o painel e, por exemplo, ah, eu tenho um, sei lá, eu tenho uma, uma página da empresa e eu quero utilizar esse painel do Looker dentro de uma página da empresa, né? Eu quero fazer esse processo de, de, de embedar, né? Como que eu posso integrar ele dentro da minha página? Então ele também permite esse recurso, né? Então tem a parte de autenticação que eu posso colocar autenticação de dois fatores. Ele também permite, né? Como é a solução Google, ele permite também que você utilize a autenticação do Google para poder entrar dentro do, do Looker, né? E ali em serve, ele tem algumas opções também, é, que seria de informações de servidor. Aqui seria um exemplo de, de, de painel de acompanhamento de painéis, né? Que são valores fictícios. Então, quais são os painéis que foram criados até o momento? É O total de looks, né? Então. É, quais são, por exemplo, os dias da semana que eu tenho as programações de envio com que frequência mais acontece então ele possui uma imensa variedades aí de, de acompanhamento, né, então essa parte de governança deles é, é muito boa Pensando ainda em questão de governança, então ele tem como configurar uma paleta de cores para padronização. Então, o Looker permite configurar a paleta de cores para que os dashboards é, desenvolvidos mantenham a identidade visual. Então, eu consigo fazer ali uma paleta onde eu defino quais são as cores que serão usadas e eu consigo disponibilizar para quando o meu usuário for criar um novo painel, ele utilize somente as cores que foram definidas ali pelo administrador. Uh, falando um pouco desse tema que é bastante sensível, né? Falando em política de dados e segurança é, nesse cenário, inclusive de LGPD, então é bastante importante. É, é possível desabilitar, por exemplo, o link público de compartilhamento e também definir quais são os domínios de e-mails que são permitidos para um conteúdo progra programado. O Looker, através de um painel, eu consigo gerar um link é, para que esse um link público, eu posso também gerar um link público onde qualquer pessoa acessa, né? Mas isso seria uma falha gravíssima de segurança. Então, aqui ele me dá a possibilidade também de eu desabilitar os meus links públicos. Então, por mais que um usuário que tenha esse poder de construir um painel, por exemplo, queira gerar um link, aqui o administrador define as políticas de segurança, né? Então, ele, ele fala que, olha, você não pode... É, é, habilitar um link público, né, que seria qualquer pessoa com acesso a esse link poderia ter acesso essa informação. Outro também característica interessante é esse ambiente controlado, né? Como ele tem essa questão dos schedules que que poderia ser visto como uma falha de segurança, né? Que seria a possibilidade de eu programar os envios de painéis para outras pessoas, para outros usuários. Eu posso controlar quais são os domínios, né? Então, por exemplo, eu posso especificar qual é o domínio específico que, que a gente que é que vai ser feito essa programação de envio então por exemplo eu posso não permitir aqui que não seja enviado para Gmail ou para hotmail e garantir que esse essa programação de envio ela seja feita por exemplo somente para o domínio da empresa ou de uma empresa parceira ou de um domínio específico isso é bem interessante também essa política de dados e segurança é, e eu achei relevante inclusive para colocar aqui na apresentação. Falando um pouco de RLS, Rules é Level Security, então o Looker também permite realizar uma segurança em nível de linha, que permite que o um determinado usuário ou grupo de usuários tenham um acesso somente a fatia, entre aspas ali, de dados que lhes foi configurado. Isso é uma solicitação muito comum em ramos de BI, né? Que seria, ah, o gerente da filial X tenha somente acesso à filial X. Eu quero que o meu departamento é... Y tem acesso somente a essas informações, eu não quero que tenha acesso a tudo. Então, essa parte é, no Looker funciona muito bem, então, uma das partes que a gente mais utiliza, inclusive, no D, para fazer esse, esse controle de informação. Então, como que seria isso? Né? É uma configuração feita ali no LookML, aonde eu especifico qual é o campo que, que eu quero que seja feito esse, que seja implementado essa segurança nível de linha, e eu especifico qual que é o atributo, né? Então, esse atributo, lá no administrador, ele tem a opção de cadastrar um atributo, e aqui eu especifico qual coluna da minha tabela de dados está vinculada a esse atributo. Aí, no momento em que eu for fazer uma liberação de um usuário, de um, no momento lá de eu cadastrar um novo usuário, eu seto qual que é o atributo que eu quero que ele tenha acesso. Ou seja, por exemplo, ah, um atributo filial. Quando eu crio um atributo e eu venho aqui no LookML e especifico que uma coluna lá do meu banco de dados que chama, por exemplo, é, filial underline TB, então eu venho aqui e especifico que a underline filial TB é, está vinculada ao atributo e no momento de eu, de eu fazer uma liberação de usuário eu especifico, por exemplo, a, a Antônio Gomes né, tem acesso é, somente a filial RGO ou ou filial sul, filial sudeste, filial centro-oeste, enfim, ou região, enfim, ele permite que. Aí, nesse momento que ele aplica, por isso que ele tem esse nome, né, Ele aplica essa, esse um filtro, né? Então, quando o usuário ele loga no painel, é como se ele estivesse fazendo, aplicando um filtro a nível de linha, falando o seguinte: olha, esse usuário aqui só tem acesso a filial RGO, só tem acesso a filial. É, é, de São Paulo, ou a filial do Rio, ou a região X, ou a região Y. Então, essa parte ela funciona muito bem. E em algumas outras ferramentas, normalmente tem, o que é um jeito nada eficiente, tem usuários que criam outros painéis, né? Então, aplica o filtro, constrói um painel e salva. Então, esse painel aqui é da diretoria, esse painel que dificulta essa governança. Tem empresas que às vezes constroem cinco, seis painéis diferentes. É, com perfis diferentes esse painel é da diretoria esse painel é do, dos coordenadores esse painel é da supervisão, só que quando precisa fazer algum tipo de alteração você tem que sair alterando todos os painéis então o que dificulta bastante essa governança aí você faz uma alteração em um não faz alteração no outro aí um dado aparece para o diretor de uma forma aparece para o coordenador de outra forma e aparece ali para o usuário da ponta de outra forma então é, essa parte ela é extremamente importante justamente para auxiliar nessa etapa de, de né, de, de manter essa governança. Pastas e permissões, então, os painéis podem ser salvos em pastas que possuem níveis de acesso configuráveis. Isso permite, por exemplo, separações de níveis de acesso em pastas estratégicas, táticas e operacionais, de acordo com o público-alvo dos painéis. Uh, vamos falar agora um pouco de custo, na verdade, vai ser bem rapidamente. Então, como que funcionam os custos, né? É o Looker, por ser uma ferramenta assim que ela está em, é, assim, em ascensão, normalmente eles não especificam os preços. É, então, não, não, conforme as apresentações anteriores, né, não está descrito de maneira clara quais são os custos que pratica. Na verdade, você solicita uma demonstração, então vai é feita uma análise, alguém da Luca entra em contato, vai analisar, e uma etapa de negociação. Então, depende muito, depende de como que vai ser negociado. Então, pensando nisso, eu, eu, eu coloquei aqui faixas de valores, tá? Então, depende muito, mais uma vez aqui, a gente não faz compromisso com esses valores, porque realmente depende, depende bastante. Eles não divulgam. Então, eu coloquei aqui uma, uma faixa de valores, né, que são cobrados por, por licença por mês. Então, é, o Viewer, por exemplo, está na faixa entre 10 dólares e 30 dólares. Explore entre 24 dólares e 52 dólares. Developer, 70 dólares, entre 70 e 120 dólares. E Admin, a gente garante aí que é acima de, de 100 dólares. Pode parecer um pouco assim, nossa, mas essas faixas não fazem muito sentido. mais uma vez, a gente não faz compromisso com essas faixas, porque depende bastante. E, independentemente do valor, um grande ponto aí é porque esses valores são negociados em dólar. Então, com o valor que está o dólar, acaba sendo bastante salgado aí, né, é, contar com a lucra. Então a gente viu que, o, que a plataforma Lucr né, a gente nem, assim, a gente fala em ferramentas de Bi mas é, a gente entende até o looker como uma plataforma né? então ele é realmente um, uma espécie de site que você entra e tem, e tem todos os seus painéis lá. É, então acho que o principal ponto ali que ele que é bem interessante é justamente esse, esse desenvolvimento colaborativo né, de painéis com versionamento, é, eu acho que outra característica muito marcante é essa questão da governança de, de, de dados que ele permite. Ele tem muitos módulos ali para permitir essa governança. E outra coisa é que, diferente de outras ferramentas, ele não é tão amigável para quando se fala ali na estrutura, né, na estrutura interna dele, com o LookML. Então, é ele pre, é precisa um conhecimento é, um pouco mais, a, a, mais aprofundado. Né? Tem alguns usuários que não é tão acostumado com linha de código, então, o looker tem essas características. Bem, pessoal, essa era a minha apresentação falando de looker. Dúvidas? Eu agradeço pela presença de vocês desde já. Dúvidas? Estou aí para respondê-las. Oi, Antônio. Muito obrigada pela apresentação. Foi muito boa, muito completa. E agora vamos seguir com a última apresentação de hoje, que é do Power BI. Então, muito obrigada, Antônio. Daqui a pouquinho você volta para responder as perguntas, tá bom? Imagina, de Espanha, até mais. Até. Agora eu vou trazer o Dural, que vai falar um pouquinho sobre o Power BI. Oi, Dural, Alexandre, tudo bem? Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, G. Tudo bom e você? Tudo bem também. Então, eu vou deixar contigo boa apresentação. Obrigada. Boa noite, pessoal. É, meu nome é Alexandre, eu sou analista na D, desde fevereiro. Tenho graduação em Estatística pela UFPR e especialização em Data Science e Big Data também pela UFPR. Eu vou compartilhar com vocês, então, uma visão bastante resumida aí sobre o Power BI com vocês hoje. E eu vou começar com isso através de uma visão geral da ferramenta. O Power BI ele tem a função de extração, transformação e carregamento dos dados, é, porém focado ali na visualização, e exploração de dashboards. Ele é uma ferramenta então de Power BI de propriedade da Microsoft e vem operando aí desde julho de 2015. Ele funciona muito bem numa versão desktop e também possui uma versão para utilizar os serviços em nuvem, que se chama Power BI Service. E ambas as visualizações são muito boas para. É, podem ser feitas construções de visuais e carregamento de dados. Nas suas características mais específicas, então, é muito bom falar sobre os recursos gráficos dele. Ele tem uma mecânica de arrastar e soltar muito simples. Então, quando você pega suas variáveis disponíveis e coloca na sua base de. no seu dash, ele escolhe algum visual baseado nesses dados de maneira automática. E você também pode fazer isso escolhendo os próprios gráficos que ele tem disponível. Além dos gráficos disponíveis, ele também teria a opção de importar visuais. Isso é feito através de uma store própria da Microsoft também, que possui inclusive a colaboração de usuários. Ou seja, é, visuais novos podem surgir a qualquer momento para solucionar aí uma visualização, algum outro tipo de problema que normalmente os usuários buscam. Ele também conta com a opção de filtros que ficam em uma parte é, oculta é, da tela e isso pode ser utilizado bastante útil para utilizar em mais de uma página, principalmente quando você não quer ocupar é, algum espaço com algo com um gráfico e é, dificultando ou tornando um gráfico menor. Além disso, ele também tem uma interação muito importante com linguagens de programação mais utilizadas hoje em dia no mercado, que são o Python e o R. Essas duas linguagens elas podem ser utilizadas também para fazer gráficos, mas também podem ser utilizadas desde o momento da importação de dados, que acaba sendo então é, um que vai ser no nosso próximo tópico depois dos gráficos. Então aqui um exemplo de recursos gráficos, né? Uma função muito importante aí, inclusive que meus colegas passaram, que seria o drill down para poder fazer uma viagem pelo, pelos dados, poder descer de nível e ver com mais detalhes e de diferentes pontos de vistas aquilo que procura se mostrar. E uma visão do próprio dashboard. Também dentro do Power BI Service, ou seja, serviço de nuvem que funciona através do navegador e através do qual é feito, então, o, de maneira mais própria, o compartilhamento entre pessoas que estão trabalhando dentro da mesma empresa. Sobre os carregamentos de dados, como eu citei, é, o Power BI ele até mesmo divide ali em diferentes categorias os tipos de dados que vocês. Que pode ser utilizado nele. Então, a gente tem desde arquivos mais simples como Excel e Access, até mesmo algumas coisinhas um pouquinho mais complexas como PDF e diversos bancos de dados, inclusive os mais utilizados no mercado. Claro, durante o carregamento dos dados é necessário muitas vezes fazer o tratamento. E quando o tratamento ele não pode ou não quer ser feito através ou o usuário não quer fazer esse tratamento de dados através do próprio código SQL ou durante é, ou no arquivo ele pode fazer pelo Power Query e linguagem M. Então dentro do Power BI existe o editor de Power Query. Que permite através de botões você executar várias ações, como concatenar ou dividir colunas através de algum caractere específico, fazer alguma função que vai mudar ou que vai trazer definições para essas suas colunas, e inclusive criar colunas novas. Essas modificações dentro dos dados, ou criação de novas colunas, elas são gravadas nos passos aplicados. E o que serve também para tornar muito fácil quando você quer voltar algum passo ou quando você tem a disponibilidade de pular algum passo e tornar esse carregamento, essa transformação, esse tratamento do dado um pouco mais rápido. Após o carregamento e nas opções também de visualização de tabela, você tem a opção de customizar os seus dados. Criando uma medida ou uma coluna com a linguagem DAX, que é uma linguagem de fácil utilização por se aproximar muito da lógica que é bastante conhecida no mercado para a utilização do Excel e também tem a facilidade de utilizar as medidas rápidas que também tem a capacidade de gerar para você um script Index. E, consequentemente, podendo ser personalizado ou até melhorado. Sobre a curva de aprendizado do Power BI, é um ponto importante a se destacar que, por ser um produto do, da Microsoft, ele é bastante intuitivo, né? Já que as ferramentas de, da Microsoft, elas já... É, operam há bastante tempo no mercado, elas têm uma comunidade bastante ampla, e inclusive um suporte é, bastante extenso, se comparado com algumas ferramentas habituais do mercado, e claro, além dos diversos cursos, com diversas abordagens diferentes, com diferentes focos, principalmente focos especializados por, por áreas para pessoas que querem alguma coisa específica, e Preços também muito diferenciados de acordo com esses focos, até mesmo cursos gratuitos. Sobre os materiais de aprendizado, a própria Power BI, Microsoft disponibiliza no service deles alguns cursos e materiais e faz controle da comunidade. Então, isso permite ali uma, comunica uma comunicação muito grande, muito boa entre os diversos indivíduos que fazem uso. E sobre a performance e suporte técnico. É muito importante lembrar que essas do, desses dois critérios de performance e suporte também são, existem páginas administradas pelo, pela Microsoft que fazem isso. Então é muito fácil você resolver problemas é, relacionados a, a alguma dificuldade que você tenha ou algum tipo de aprendizado ou até mesmo uma, uma fonte uma geração de como fazer com que os relatórios funcionem de maneira melhor tanto no serviço desktop como no service sobre os custos então o power bi ele é separado nas versões pro e premium por usuário e na premium especificamente por empresa é, ele está relacionado com a própria ferramenta do, do Microsoft Office, ou seja, ele vem com as ferramentas. Ele está num pacote que vem com as ferramentas de Excel e, e outras ferramentas da Microsoft que facilitam é, uma vida dentro do escritório. Então se torna é, bastante fácil de gerenciar ele e quando você vai para Premium, ele faz com que a o suporte, a divisão de licenças, de relatórios também se torne muito fácil. Eu finalizei aqui bem rapidinho para a gente, então, para que a gente possa ir para as perguntas. E vamos lá, pessoal. Acredito que a G agora vai trazer algumas perguntas para a gente. Está muda, G. Sim, só então deixa eu conectar todos aqui novamente. Beleza? Ok. Então, obrigada por todas as apresentações. Tivemos algumas perguntas, tá? Então eu vou compartilhar aqui com vocês. É, a primeira pergunta, é, Melise, é, seria: O resultado da query é carregado em um dataset que fica lá na nuvem? Como fica o refresh dos dados? Então, sobre o Data Studio, na verdade, depende, porque se a consulta for feita num banco de dados do, do Google Cloud, ele vai, ele vai armazenar essa consulta em cache, então ele vai tentar utilizar os dados em cache para atualizar o dashboard. É, porém, se for num banco de dados, por exemplo, um Postgres da Vida, é, ele, vai, ele vai refazer o select a cada vez que você atualizar o dashboard. Então, é, e outro ponto também, né, em relação ao, ao refresh, ele não tem, o Google Data Studio, ele não tem auto-refresh. Auto então, você precisa realmente forçar a atualização do dashboard para que ele fique é, trazendo dados atualizados. É, ou então, também tem extensões do Google que você consegue é, instalar ali e aí ele vai é, fazendo esse, esse, essa atualização automaticamente. Beleza, Mel. A próxima pergunta. Mel, muito bacana a tua apresentação, parabéns. Na sua visão, quando você recomenda usar essa ferramenta e quando não usar? Então, é, o Data Studio eu acredito que é, ele tem limitações, né? Então, mesmo quando você conecta o, seus, o seu dashboard direto no banco de dados, é, o Postgres, por exemplo, ele só vai retornar é, um resultado limitado a, a 100 mil linhas. Então, se a tua consulta é, precisar de mais do que isso, ele vai falhar. Então, é bom sempre você estar tá atento à tua necessidade, dar uma olhada na documentação, quais são os limites para cada, cada fonte de dados, né? É, para ver se a ferramenta vai conseguir responder como você precisa. Beleza. A próxima pergunta ainda para você. É, qualquer pessoa que tem um e-mail do Google... Consegue utilizar o Data Studio ou é necessário ter uma conta premium no Google é, Workspace? Qualquer pessoa é, pode ser uma conta de e-mail pessoal, não precisa ser uma conta premium e nem atrelada a um, uma conta empresa também. Beleza, Mel, obrigada. As próximas perguntas é, são para o Glonek, sobre o MetaBase. Então, a primeira pergunta é: é possível inserir os dados de diferentes fontes no mesmo projeto? Exemplo, Excel como a SQL? Uh, não. Na verdade, o MetaBase ele vai utilizar um banco de dados só. Você pode até relacionar várias tabelas diferentes ali, mas sempre com uma fonte de dados única de dados que eu digo daí um banco de dados único não dá para colocar por exemplo um Postgres com um BigQuery um não tem como beleza a próxima pergunta ainda é para você também é, em quais cenários é recomendado o uso do MetaBase existe alguma limitação a usar o plano é, free do MetaBase na nuvem certo bom o MetaBase ele por, por ser uma, uma ferramenta que é open source e também tem a opção ali de, de enterprise eu acredito que seja uma, uma, uma ferramenta aí que você pode utilizar desde pequena grandes, grandes empresas e então é, é basicamente é, tem uma controladoria bacana ali do, do dash do, do, do gerenciamento do, do, das informações você consegue utilizar em qualquer tipo de empresa. Uh, no caso de limitação existe sim por exemplo em, em dados eu, os dados, o dashboard embutido, você não consegue utilizar com, com, com a Free, uh, método de autenticação também pela, pela Free é só, só pelo, pelo Google, e as permissões é ali, tipo, por exemplo, de RLS, só, somente na Enterprise, e também ele não possui logs para auditoria quando é na, na, na versão Free. Já na versão Enterprise, tem até essa questão de logs para você fazer a auditoria e saber quem mexeu com o como tá processo. Então, é mais, é mais nesse sentido ali, né? A questão de, de embedar e, e permissões. Beleza. A última pergunta para você. É, notei que o Metabase Free tem muitas vantagens. Em qual cenário compensaria trocar para o plano Enterprise? É, no, o, o plano Enterprise ele fica mais é, relevante ali quando você, quando a empresa ela não quer se preocupar com, com servidores, né, não quer manter um servidor, então você pode contratar a Enterprise, ou que precisa fazer o controle ali, de informações a nível de linha, né? Que é o RLS, ou ainda para quando precisa de log para auditoria, então saber quem está mexendo, o que está que mexendo para fazer esse tipo de controle. É, nesse caso é a. a é, vale a pena mudar para o plano Enterprise para fazer esse controle, é, porque o Free não atende. Então, é mais nesse sentido. Mas, no geral, assim, ó, as, duas, as duas licenças ali elas são bem completas. Beleza, GONEC, obrigada. As próximas perguntas é, são para o Antônio é, sobre o Lucre. Beleza. É, qual, qual vantagem do Looker em relação ao metabase ou alguma ferramenta open source? Acredito que a principal vantagem do Looker é justamente essa parte da apresentação que eu dei bastante ênfase, né? Que é a governança de dados. Então, ele permite você ter uma, uma, uma excelente governança de dados através de, de controle melhor de KPIs, né? Por exemplo, o analista de dados pode é, construir uma métrica enquanto que o usuário final ele vai consumir essa métrica, né? Então, esse é um, esse é um ponto bem interessante. E outra facilidade é que o Luca ele tem um gerador de SQL, né? Uma vez que o analista de dados ele modela a informação, ele fala ali quais são as tabelas, como que elas vão se relacionar. Eu especifico quais são as métricas, eu consigo dar para o meu usuário final um, mais facilidades, né? Eu, eu consigo melhorar a experiência dele porque ele não precisa ter um domínio de SQL para poder gerar um painel. Então ele consegue ali através de de cliques rápidos. Eu, internamente o Looker já entende o modelo né? e ele já cria um SQL personalizado de acordo com a necessidade do usuário. Então, acho que essas duas partes, governança da informação, dos dados e, e essa, essa experiência final para o usuário que, que vai construir um painel no, no, no estilo self-service BI, eu acho que são as principais características que a gente pode citar. Beleza. A próxima pergunta... É, o Looker tem plano free para estudar, analisar a ferramenta. Então, quando a gente entra no site da Looker, ele, ele são dois pontos, né? Preço e como que o acesso, né? Preço ele, ele já põe de cara, solicite um orçamento, então você tem que deixar seus dados para alguém entrar em contato com você. E, e sobre essa questão de, de ter um acesso free, na verdade, você também tem a opção lá de Faça, é, solicite uma demo, né? Então alguém entra em contato com você para que possa viabilizar de alguma forma. Mas até então não tem. É igual, por exemplo, o Power BI tem, acho que o Tableau também tem, mas o Looker, é, nesse sentido, ele não tem não. Beleza. A próxima pergunta: é, a necessidade de aprender uma nova linguagem no LookML traz facilidades não encontradas nas outras ferramentas? Então, o LookML, ele se assemelha, ele é como se fosse uma mistura de DAX mais linguagem M do Power BI, sabe? Então, é, acho que a facilidade, acho que a vantagem que ele traz é esse self-service BI que a gente dá para os analistas de negócios. É, não sei se eu consegui responder exatamente a pergunta, mas para o usuário, a facilidade é, é ele não ter que repetir aquele código, né? Então ele modela uma única vez, ele constrói a métrica uma única vez. E, e esse modelo ele já ele já fica ali de maneira já que entendido, né? Agora para o usuário de negócios, né? Para quem vai construir um painel, ele tem essa facilidade de apenas é, escolher os campos, escolher a medida, escolher vários campos independentemente de não ser da mesma tabela e você conseguir construir um visual. Então, as principais facilidades, tanto do ponto de vista de quem constrói do analista, do analista de dados quanto do analista de negócios, seriam esses dois pontos. Beleza. E a última para você, é, sem mexer com Power BI, se eu quiser começar a aprender o Looker, onde posso achar materiais para estudar? Olha, o Looker, ele é uma das ferramentas que, que não tem muito material na internet, é, basicamente é do, do, do da documentação do próprio site da Looker, é, que também está em inglês, nesse esse ponto. É, então não, não tem muitos não tem muitas fontes sabe igual por exemplo o Power BI tem muitas né Power BI é, tem muitos é, documentos né para você poder pesquisar mas o Luca ele peca um pouquinho nisso então acaba que você fica ali refém realmente da documentação é, ler tentar entender e aplicar na prática ali para tentar se desenvolver na ferramenta beleza Antônio. obrigada e tem uma aqui que é para o Doral, sobre o Power BI, que seria 23k para manter o Power BI para toda a empresa. É isso mesmo? Quantas pessoas podem usar o Power BI por este valor? É, é isso mesmo. O valor é de 23,500, um pouquinho mais de 23,500. E, na verdade, tem que ser analisado a vantagem, né? Não existe um limite de usuários por esse preço. O que acontece é que quando você tem esse você é, adere a esse plano você tem uma capacidade maior para os relatórios que você está construindo chamado de modelos você tem mais é, espaço de armazenamento de dados disponíveis para você e tem que ser colocado também quando a empresa vai escolher qual do qual plano escolher é que Somente os usuários que vão publicar relatórios, eles precisam de uma licença pró, né? Eles ainda precisam daquelas licenças com os valores menores por usuário. Então é, é essa é essa relação que tem que ser feita sobre armazenamento e algumas outras funções mais específicas que o que esse valor de 23 para a empresa toda é, traz. Beleza, Adoral, obrigada. Tem mais uma. Para fechar aqui sobre o Looker, é, que seria onde é salvo o cache do Looker. Então, os caches do Looker, eles são armazenados num arquivo criptografado numa instância do Looker. Então, quando é feita uma nova consulta, então ele quando o usuário ele faz uma consulta, primeiramente ele consulta o cache. Então, ele verifica se é exatamente a mesma informação, tem que bater são as mesmas colunas, os mesmos filtros, a mesma quantidade de linhas de retorno. Aí ele compara. Se é, foi exatamente a mesma consulta, ele, ele traz o cache. Se não, ele realiza uma nova consulta no banco de dados. Então é, é de um arquivo criptografado. Beleza. Muito obrigada por todas as respostas, pelas apresentações de vocês. É, e para encerrar, vamos fazer o sorteio, né, do nosso kit. E deixa eu abrir aqui. Para deixa eu compartilhar. A minha tela para mostrar. Então, aqui, é, nós temos aqui a planilha de quem estava participando, se inscreveu. Então, eu vou fazer pelo sorteador. Já coloquei aqui de 1 a 32. Vamos ver quem que vai ser o sortudo de hoje. Número 3, que é Egmara Antunes dos Santos. A Egmara ainda está aqui participando. Ah, o kit ele vai ser uma camiseta e uma caneca. Eu acho que ele tava fotinho nas nossas divulgações, vocês se todos viram, mas é um kit e uma camiseta. Ah, parabéns, Edimara. Então, você ganhou o kit. Muito obrigada, Bruna. É... Eu agradeço a presença de todos vocês. Muito obrigada por terem participado. E aguardo vocês no próximo meetup, gente. Muito obrigada. Encerrou? Encerrou. Agora encerrou. Encerrou.